bass and drum going around like bum bum bum. Um dia só, aliás, uma noite só, né? O que é isso? Aliás, hoje o programa realmente está sendo uma coisa intelectual, como vocês podem ver. Uma coisa que a gente vai falar, um papo cabeça. Como assim, Juvenis? Não, tô brincando. Qual cabeça, né? Abafo cabeça. É o seguinte, hoje vamos falar de um assunto que agrada homens e mulheres. Afinal, paixão nacional e acabou virando paixão mundial, né? Do que eu tô falando, se você não adivinhar, porque você é bobo. Não vou falar outra coisa, porque, ó, é claro que eu tô falando bumbum, né? Porque aqui não dá pra ter mais bumbum. E se eu te falar que cada bumbum desse é de um lugar diferente? É verdade, é. Cada bumbum... É porque tem muita mulher, as mulheres estão assim, né? Morrendo de inveja desses bumbum. Eu tô ligada em vocês, porque cada bumbum perfeito, né? Se eu te falar que aqui temos... 20, são 27, né? 27 candidatas... De um concurso que vai eleger o bumbum mais bonito do Brasil. Agora imagina a responsa, você ser considerado o bumbum mais bonito do país. Agora minha pergunta é a seguinte, será que pode ter bumbum falso, emprestado, comprado, alugado, trabalhado? Assim, eu tô vendo aqui, o negócio aqui tem alguns lindos, tem alguns não tão lindos, alguns enormes, outros médios, outros... realmente tem... Ainda bem que eu não gosto, né? Porque se eu gostasse, eu ia ficar até meio atordoado aqui no programa de hoje. E é o seguinte, todo ano acontece esse concurso e hoje cada candidata que está aqui está representando o seu estado. Ela vai mostrar os atributos, né? Para conquistar o voto dos jurados. Então é isso aí, 27 candidatas. E você, para que estado você está torcendo ou para que bumbum você está torcendo? E hoje, para me ajudar, quem? Quem vocês acham que pode me ajudar nessa situação aqui? Não, não. O que você falou? Dr. Ray. Por que Dr. Ray? Porque Dr. Ray é aquele que conhece de bumbum. Ele é um plástico, né? Um cirurgião plástico, entende do que é bom, do que não é bom, do que é alto, baixo, certo? Tem uns bumbuns que espalham pra cima, pra baixo. Acho que os jurados vão estar assistindo o programa de hoje para poder realmente ter essa opinião já meio que formada. Eu sei que isso não é certo, mas tudo vale, né? Estamos no Brasil. Então roda aí o programa de hoje, que o programa tá demais. A galera tá gostando, né? Coloca aí! Hoje no Super Pop, corpos esculturais. O bumbum ainda é preferência nacional? Adoro! Adoro! As candidatas do Miss Bumbum Brasil estarão no palco com Luciana Gimenez. Mas tirou tudo? Calcinha, tudo? Nada, não. Vamos por partes, né, Luciana? Nada. Imperdível! Estamos de volta e é claro, para conhecer hoje os bumbuns mais famosos, eu precisava de uma galera para me ajudar. Eu tenho aqui uma galera, só homem, né? Porque... Não, nossa, tem um bonito aqui, eu não gostei desse lado aqui do jogo. Já animei, né? Porque com tanto bumbum, podia, né? Tem uma carinha diferente aqui. Mas eu tive que chamar uma galera para me ajudar e para começar eu vou falar boa noite para o Thiago Ximenes. É meu primo ainda! Boa noite para todo mundo. Tudo bem, Thiago? Tudo ótimo. Você é Mr. Brasil Universo 2012? Isso, ganhei o título em agosto agora, em Gramado. Deixa eu entender uma coisa, você também deve ficar assim de bumbum de fora? Como é que é? Assim, você pra ganhar o seu... Lá a gente desfila de sunga, né? Porque tem uma prova de corpo, mas não é tão de fora assim, o bumbum masculino é uma sunga mais tranquila. Meninas, voltinha. Bem de fora mesmo, porque o negócio é bem de fora. Você é Ximenes com X? Isso, com X. Não é meu primo. Não. Quase, é quase. Não, não, calma também, vai. Aliás, vem aqui, deixa eu dar uma olhadinha. As meninas podem dar uma olhadinha nele. Vai lá, dá uma desfiladinha.
Dilly, mas vem cá, tudo vestido assim, não tem graça, vai lá. Mas quais são os seus atributos, assim, é o abdômen, o que que é o... Obrigado, obrigado. Os olhos, parecidos com os olhos do meu filho, Lorenzo. Mas é o abdômen que é sarado? O que é o... É, a gente tem que ter o corpo perfeito, né? Porque a gente é alimentação balanceada. É, tem. Tem que levantar? Malha muito? Pouquinho, pouquinho. Pouquinho? Você viu aqui a galera? Fantástico, só aqui meninas é o seguinte, bonitas. É um bumbum para cada estado. A gente tá bem representado, o estado. O negócio é bom. Você é da onde? Sou de Brasília, Distrito Federal. De Brasília, mandar um beijo aí pra galera de Brasília. Muito bem representado o Brasil aqui hoje. Muito obrigada. É o seguinte, parece que aqui não pode ter silicone, então eu quero ver se realmente é verdade. Eu não peguei tantos bumbuns assim para saber se elas contêm ou não alguma coisa... Assim, externa. Por isso que tem Dr. Ray. Tudo bem, Dr. Ray? Tudo bem, linda. Oi, irmãos e irmãs brasileiras. Eu nunca vi você tão linda. Ah, você tá falando nunca, isso. Não estou falando, não, porque eu te amo. Você sabe disso. Hoje não tem ser linda, Marcelo também. Eu vou passar vírus pra você. Eu quero seu vírus. Qualquer vírus que você tem, eu quero pegar. Né? Dr. Médico Ray. Nunca fica doente. É verdade, né? Porque também tá cheio de bicheiro lá no lugar que vocês trabalham, não fica doente nunca. Não, médico nunca pega nenhuma doença, porque a gente tá sempre exposto a um pouquinho de vírus e bactéria todos os dias. Entendi. Deixa eu te perguntar uma coisa, assim, quando você vê todos esses bumbuns, assim, de costas, por favor, rapidinho, um, dois, três, rapidinho, assim, desvira rápido. 27, gente. É muito bumbum pra uma pessoa só, né, pro Dr. Ray analisar. Olha, eu tô despindo na minha clínica 10 lindas por hora, então eu tô acostumada às lindas. Mas como bumbum brasileiro, não existe nenhum lugar do mundo, gente. Mas olhando assim, só você que... sabe dizer se existe algum que não é... real? Mas nem todos são virgens. Eu tô falando do ponto de vista cirúrgico. Entendi, nem todos esses bumbuns são virgens. Ai, entendi, pode ter uma... Eu tô vendo alguma cirurgia aqui e hoje eu vou explicar pra vocês. Mas o Dr. Ray, é mais que silicone. Pra esse concurso aqui não pode botar silicone. Tem certeza? Não, eu não tenho certeza de nada. Eu não fui lá palpar. Quem que é a Olha, menina que eu já fala? Fiz Miss Universo, Miss Brasil, Miss Venezuela. Cadê a representante? As meninas nem sempre falam a verdade. É a representante. Levanta hoje, assim, daqui a pouco a gente vai falar com você. A parte de cima, eu tô vendo que tem alguma adição ali. Hoje eu vou explicar quem tem quem, gente. Não se preocupe, eu vou ensinar todos os truquezinhos. Deixa eu te falar, a parte de cima eu consigo olhar e ver quem não tem, quem tem. Eu tô esperta agora. Eu vou ensinar como... encontrar os segredinhos dela por trás. Você sabe que tinha um amigo meu que falava que você tinha que chegar na balada e chegar assim pra você ver, sabe assim? É, vou ensinar. Você vem no meu aniversário amanhã? Você que fica com essa mão boba assim, ó, né? Hoje eu tô melhor, você percebeu? Hoje você tá mais a calmo. A gringa me surrou várias vezes, hoje eu tô um pouquinho melhor. Geralmente sharing. Eu comecei a atacar na hora. Thanks for e sharing, o Marcelo ataca a minha gringa, então tá perfeito. Mas ele nem conhece a tua gringa, coitado do Marcelo. O Marcelo gosta da minha gringa também. Mas a gente vai trocar, já? Né? Que isso? É, somos mormons, vai podemos ser, trocar. Tá? Que não, é brincando, isso? Brincando, eu gente. Eu sou ciumenta e tá assistindo. Brincadeira mormon. Eu trouxe um livro pra você, que Emagrecer com o Dr. Ray. Mostra como fazer o bumbum bonitinho, sem bombar, sem medicamento perigoso. E sem celulite. Sem o silicone injetado, industrial, que é super perigoso. Aqui no meu livro eu ensino como fazer bumbum bonito e emagrecer de uma maneira saudável, ok? Doutor Ray, você tava mais novinho nessa foto aqui. Todas as livrarias do Brasil. Olha aqui, a fotinha estava mais novinho, vai. Né? Eles aumentaram o músculo um pouquinho, né? É chamado Photoshop, tem né? Tem Photoshop ou não? Não, tô brincando, não foi Photoshop, não. Muito 52. Bem. Minha festa amanhã, de aniversário, é na B4. Você é virginiano? Amanhã é 51. Libra. Uma boa ideia. Bom. Convidar pra minha festa de aniversário amanhã. A Suzuki me deu uma moto. Você só chegar na minha foto, na minha festa jabá, amanhã. Vai, chega de jabá. Vamos lá. Amanhã, depois do jabá desse, vamos começar e já volto. É realmente uma coisa de louco. Já volto, não saio daí. Eu adoro mudar o estilo do meu cabelo. Por isso, eu tô sempre usando um secador e a chapinha em casa. Então, meu cabeleireiro recomendou 3CME Proteção Térmica. Ele contém um complexo termoprotetor que protege o seu cabelo do dano causado pelo calor excessivo.
para você sair de casa linda, com cabelos saudáveis todos os dias. 3CM, resultado de salão todos os dias. Não é só um preço baixo, é toda a linha de móveis com a melhor prestação no carnê Casas Bahia. Economiza Brasil. Comece a economizar com o guarda-roupa Bartira Fortaleza, que sai por apenas R$ 43,90 mensais. Você também vai pagar barato na cozinha Bartira Cíntia completa, apenas R$ 72,90 mensais. E sabe o que mais? Tem cama box de casal com molas ensacadas Ortobon por um preço muito baixo. Só R$ 72,90 mensais. Prestação lá embaixo no carnê Casas Bahia, com zero de entrada. Oi, eu sou a Sophie. As pessoas me perguntam como o meu cabelo está sempre assim, com essa cor radiante, mesmo com tantas mudanças. Meu segredo? Pro Vital da Vela. O único com complexo hidratante ômega Q, que reúne cor hidratantes no mesmo produto. Olha o meu cabelo. Protegido contra danos. E a cor? Cheia de vida. Pro Vital é da Vela. Bonito. Mas o que ele tem de diferente? Nossa, mas é muita mulher. Eu vou fazer o seguinte, eu vou apresentar os meus outros convidados, o Carlos Klein, personal trainer. Tudo bem, Carlos? Tudo bom, Lu? Bem-vindo. Obrigado, prazer. Carlos, você que é personal trainer, você tá aqui para ajudar a explicar como é que essa mulherada fica com esse bumbum tão lindo, né? Porque a mulherada em casa fica fazendo ginástica, faz agachamento, e faz não sei o quê, tornozeleira, não sei o que já não pode mais fazer, que faz mal. E o bumbum não sobe. Como é que essas mulheres fazem? Olha, Lu, o treinamento trabalha com a parte muscular. Você me explica? Né? Explico, claro. Aproveita e já deixa o telefone de contato. O telefone não, o site. O site, movimentese.com. www.movimentese.com. Ok, então você vai me ajudar. Ué? Boa, vai me ajudar claro. Hoje. Você viu, já viu tanto bumbum bonito junto? Não, tanto não. Você ia falar já lá na academia, né? Olha, eu vou chamar vocês que estão aí nas suas casas assistindo pra vocês verem uma coisa. Brasil. Quando fala de Brasil, agora virou moda, né? A parte de cima. Mas normalmente a mulherada é bumbum. E aqui eu tenho uma mulher representando o seu estado, cada uma, né? E uma mais bonita que a outra. Eu queria que vocês dessem mais uma voltinha pra galera que tá em casa, que tá chegando agora. Olha aí, ó. Mulherada tá bem equipada aqui. O negócio realmente tá... Tem pra tudo quanto é gosto, né? Aqui tem um pouquinho de tudo. Tem pequenininha, tem maiorzinha, menorzinha, mas tem uns bumbuns ali que realmente... Eu queria pegar só o bumbum pra mim. Só, né? Não dá vontade de pegar... Não, pra mim, que eu digo pro meu corpo, tá? Eu vou falar boa noite também pra dois especialistas aqui, ó. Mas o especialista é o seguinte, não é que eles são especialistas, que eles são médicos ou personal trainers. Eu acho que eles são meio que, vamos dizer assim, especialistas em pegação? Pegação? Olheiro? Pegação? Apertação? Hugo e Thiago! Tudo bem, querido? Pelo amor de Deus. Como é que você tá? Tá boa, filha? Agora, que besteira é essa você falar verdade. Que nós somos especialistas em pegação? Não, eu sou especialista em ver. Apanhar, chabão, dele. Não, é pegação ou não? Mentira, para com isso. Tu tá com medo de apanhar quando chegar em casa, né? Não, tô com medo de apanhar, não. Ah, o outro já tá saindo ali, ó. Não. Tudo bem, gente? Tudo jóia com vocês? Para, né? Prazer estar aqui, viu? Eu acho bom outro negócio. Não foge de mim, não. Tá. O que define um bumbum bonito? Uai. Só é aqui. Como é que é uai? Tem um bumbum bonito, uai. Uai, tem... bumbum bonito, uai. Como é que é bumbum bonito, uai? Aqui tem 27, né? Todos, eu já dei uma olhada aqui, uma visualizada. Olhada, todos. Não, eu vi mesmo, muito bonito mesmo. Eu acho que hoje o Dr. Wei tem um trabalho muito grande pela frente, né, doutor? Mas é ele que entende, Luciana, não. Né? Ah, você não entende, então? Eu entendo um pouquinho. O que você entende? Mas me deixa sem graça, né? Meu caro. Eu tava falando pra ela que eu sou tímido pra caramba pra falar dessas coisas, vocês acreditam? Você tá com vergonha. Eu tô. Você tá namorado. Eu tô apaixonado pra caramba, você acredita? Nisso. Eu não tô namorando, mas eu também não tô solteiro, não. Qual é o nome da moça?
você pode falar? Ah, Luciana, para com isso. Então tá bom, então vou falar assim, a moça, que você sabe o que ele tá falando, ele está aqui para o olhar profissional. Claro, o olhar tá profissional. Então, sobre aí isso, o resto eu deixo pro Hugo, pô, eu deixo para ele, é meu olhar parceiro, afinal. Olhar profissional, né? O Hugo tá... O resto deixa para mim aqui. Vou falar real para você, todo homem olha, entendeu? Então, pelo menos você tá fazendo aqui no programa... Realmente. Homem é assim mesmo, eu sempre digo, não dá pra confiar, desculpa. Realmente as moças são lindas, né, gente? Elas estão todas preparadas, tem, né, corda, pra ó, isso. Tá vendo? É verdade, né? Mas ele não tem culpa, nós que chamamos aqui pra dar uma olhadinha, tá? Então eu tô... Estamos com o maior prazer tô aqui. Tô isentando o rapaz de todo... Obrigado, viu? Não. Eu te agradeço demais, sabe? Você não tem medo. Acho bom. Você tá... Eu sou solteiro. Solteiro ou encalhado? Solteiro. Encalhado não, né? Nunca. Você prefere a parte de cima ou a parte de baixo? Tudo. Tudo? Oi? O doutor parte de baixo, assim, parte de cima. Parte de baixo. Frente, costa, tudo. Bom, o bom é um pouquinho de cada coisa, né? É, ué. Não, aí mas pouquinho melhor. Também, de baixo, de pouquinho, não. Tá vendo? Pouquinho demais é ruim. Uns gostam de um pouquinho, outros gostam de um pocão. Negócio que todo mundo, quando não tem nada, aqui comoda, tá uma fartura danada. Acho que tá bom mesmo o negócio aqui. Tá bem muito que eu lindas, gosto. Muito lindas. Ei, mas é o seguinte, vocês não vão ficar tímidos, não, né? Aí já tá saindo de... Ele tá aqui, ó. Ele tá com tamanho de medo. Vai, foge, foge, Thiaguinho. Mas olha, é o seguinte, isso aqui é um concurso sério que vai eleger o bumbum mais bonito do Brasil. Imagina a responsa. Brasil. Tarefa ruim. Conhecido pelo bumbum, e aqui estará o bumbum mais bonito do Brasil. Uma dessas moças vai levar esse troféu pra casa. Aí o que faz? Nunca mais tira o biquíni? Todos os estados estamos aqui, né? Exatamente. Todos os estados, muito legal, bacana. Imagina no inverno, aquele frio, e a moça fala, não, eu tenho que, né, tem que estar sempre de biquíni, porque... Qual que é a do Goiás aí? Cadê a moça representando aqui o Goiás? Aqui do Goiás, Goiânia. Meu estado. Olha. Tudo bem, amor? Opa, oi, Goiás. Opa. Tudo bem? Calma aí, vamos cumprimentar primeiro, aí. Tá, joia? Beleza. Ô, oh, claro, aí, goiana, que nem que eu. Saidinha. Comedor de piqui. Não, aqui tem um negócio. Aqui é o seguinte, deixa eu explicar. Chega pra frente. Cada moça, ela pode representar o estado. Ela não necessariamente tem que ter nascido no estado. Mas você é de lá? Ela é de lá, uai. Pronto. Ela é. Ela comedor de piqui, olha lá. Então ela tá representando o piqui que fez, ó. Dá um, né? Vem cá, você já tá pegando a favorita, assim? Hein? Você já pegou a sua favorita? Não, assim, é só? Do meu estado lá, ué. Tem que defender o estado da gente, né, não? Eu não sei. É, ué. Eu não sei. E é bonita, viu? Parabéns. Fica quieto aqui. Deixa eu fazer o seguinte. Parece que realmente bumbum é a preferência nacional, mas vamos checar. Pedimos para a Luana Dom para ir dar uma rodada aí para São Paulo, para perguntar para a galera o que, que é, qual é a parte do corpo que os homens mais gostam. Coloca aí. A bunda, que engraçada, está sempre sorrindo, nunca é trágica. Não lhe importa o que vai pela frente. A bunda basta-se. Pois é, a bunda invadiu até as poesias de Carlos Drummond de Andrade. E a gente tá aqui, Luciana, nas ruas de São Paulo, para saber o seguinte, por que que o brasileiro gosta tanto de bunda? Ela é o destaque até dos carnavais. Baile funk, então, não precisa nem dizer, né? Bumbum, popô, rabeta, glúteos, busanfa, são tantas formas que o povo inventa pra dizer a mesma coisa. Alessandro, por que você acha que os brasileiros gostam tanto do balaio? Sabe o que é balaio? Alguém já deu uma apertadinha no seu tralalá? Eu não sei o que significa tralalá. Seu popô faz sucesso. Acho que faz. Dá uma andadinha, pessoal, olha. Olha. Bunda vai, bunda vem. Parece até que ela tem vida própria. Além de ser bem exibida, né? Mas o negócio é o seguinte, gente. É só dar uns passinhos, ó. E pronto. Arranca a subir. Pra você. Pessoal. O que você achou do meu bumbum?
fazendo sucesso na gringa, gente. Meu bumbum. Muito bumbum. Bumbum muito bonita. Bunda muito bonita. Adoro. Adoro. Por que você acha que os brasileiros como você gostam tanto do bumbum? Meu, não tem coisa melhor do que o bumbum. Bumbum é a coisa essencial na mulher. Isso é o que completa ela. Lá em Fortaleza, o pessoal gosta muito de bumbum? Gosta, gosta sim. E por que que você acha que o brasileiro gosta tanto do balaio? Eu acredito que só porque aqui no nosso país, todas as mulheres têm um bumbum mais avantajado em referente aos outros países, né? Que lá a gente não vê isso, essa elevação. Fazendo uma comparação de um bumbum gringo com um bumbum brazuca. Qual que é a diferença? Eu acho que o corpo da mulher brasileira é mais bonito, né? Do que se você for comparar com qualquer outra mulher fora do Brasil. A mulher brasileira é muito bonita. Brasil! Como que é o bumbum da brasileira? É mais carnudo, mais redondinho, mais empinado. Carnudo, redondinho, empinado. Adorei. Meu bumbum é bonitinho. Você gostou, né? Dá uma conferida. Gente, sabe o que a gente vai fazer agora? Vou colocar uma câmera no meu bumbum. E vou sair aí pelas ruas de São Paulo. Pra gente ver a reação do pessoal. Um bumbumzinho mexendo. Tudo certo aí, Ricardo? Então, gente, ó, vou dar meu rolezinho. Luciana, passei a tarde nas ruas de São Paulo, perguntando pra todo mundo sobre a preferência nacional. E a preferência, ó, realmente é o bumbum. E agora, vamos aí pro palco, que tá uma abundância de mulher bonita com bumbumzão, concorrendo aí ao Miss Bumbum 2012. E Luana Dom poderia concorrer também, né? Tá com a, né, um popô bem bonito. Bom, eu vou fazer o seguinte, eu vou apresentar as moças, são moças sérias, que estão concorrendo ao concurso Miss Bumbum Brasil 2012. E realmente é um posto que tem bastante responsabilidade, porque se o Brasil é conhecido pelo bumbum, né? E eu queria saber o seguinte, aliás, eu estava pensando, será que essas moças sabem sambar? Porque quem bumbum, biquíni, carnaval, todo mundo sabe sambar aqui? Não sabe? Então vai ficar mal, porque eu vou botar um sambão agora. Eu vou botar o sambão agora. A Graziela. Graziela, você é do Acre? Você tá representando o Acre? Vem aqui pra frente, por favor. Você falou que não sabe sambar? Não sei sambar. O que adianta ter um bumbum bonito sem saber sambar? Não sei sambar, Santa Catarina. O que faz com o bumbum? Não sai no carnaval, não mostra? O que adianta? Vai botar uma calça? Em Santa Catarina o carnaval não é tão como é aqui em São Paulo e no Rio. Então... Tem que ter aprendido, né? Não, eu sei mexer, mas não sei. Como é que eu mexo aí sem saber? Como é que é? O dedo que eu tô mexendo? Faço molejo, mas não tenho samba no pé. Qual é o samba aí que eu quero ver o molejo? A luz que vem do céu brilhou no meu olhar, trazendo a esperança. Olha, eu tô com o dedo quebrado, com cirosite, mas eu vou mexer melhor que o teu, hein? Vai, vai, vai. Volta pra lá. E esse sambão me lembra uma coisa muito gostosa. Mandar um beijo pra galera da Grande Rio. Um beijão pra vocês. Um beijo pra todos vocês, viu? Agora, então, a Graziela. Coloca aí o samba e a gente vai chamar a Catiusca. Catiusca. De Alagoas. Vem aí. Deixa eu ver o samba. Vai lá. A minha história vai te emocionar. Derrubar um gigante. A Ana já sambou antes.
A Ana já sambou antes. A Eliana. A Ana tá mais pro desfile do que pra samba. Ih, que tá matando barata, Ana? Tá sambando pra trás, é que ela vai... E pula, coloca ela no fim da avenida, ela vai saindo assim, ó. Amanda! Cadê a Amanda? Vamos ver se a Amanda sabe sambar. Da Bahia, representante da Bahia. Muito bem, agora eu vou chamar a Cibele, representando o Ceará. Deixa eu ver se no Ceará a galera sabe sambar ou não. Tá precisando dar um energético pra ela, hein? Vai, coloca o samba mais rápido. Vai, vai, vai. Agora deu empolgação, ó. Vamos lá, Rafaela, Distrito Federal. Eu vou chamar daqui a pouco do Rio de Janeiro pra mim. Amanda Vieira, Espírito Santo. Agora eu vou chamar Ludmila Lopes, Goiás. Já foi proclamada ali, né? Nossa, minha professora de samba deu um field day aqui. Agora eu vou chamar Gisele Soares, Maranhão. Essa é samba, ó. Que menina esperta aí, ó. Ó, ó. Essa sabe sambar. Essa pequenininha. Ela é destaque da Mancha Verde, musa do Carnaval de São Paulo. Essa samba, hein? É, Mato Grosso. Samba sorrindo, não está sofrendo. A cadeira é essa. Quase todo o prazo. Agora eu vou chamar a Noeli Alves, Mato Grosso do Sul. Aquelas que andam na avenida, tá cansando, eu já sei esse truque também, que eu já fiz muito. Agora eu vou chamar a Ana Júlia Pereira, Minas Gerais. Vamos ver se a galera de Minas vai sambar. Eu gosto dessa. I like it. Doutor Ray tá gostando de todas. Essa é pra sambar pra frente. Agora eu vou chamar a Karine do Pará. Pra frente. Esse bumbum é bonito delas, hein? É, cupuaçu. Vou chamar, é a Ana? Pra
peraí, não, peraí. A Ana Júlia? Não, desculpa, é a Jéssica Lopes. Paraibana! É. Peraí que eu conheço a moça, hein? É a Ana, aquela peladora de cogonhas? Vai! Essa é empolgada. Essa empolgou. A paradinha, a paradinha. Fora, Roma, a batida. A Roma batida, a menina batida. Tá caindo tudo pra fora, meu Deus. Agora eu vou chamar a Laura, ela é do Paraná. Essa pauta é tua, né, Rafael? Agora eu vou chamar a Ana Paula, Pernambuco. Como é que é o negócio? Aí é hardcore mesmo. Esse aí gosta de funk. Jade, se tivesse contratado essas meninas aí na Grande Rio, tá feio o negócio. Elas são bonitas, mas tudo bem, vai. Vamos chamar a Mariane, do Piauí, é isso? Tudo natural. Vamos ver, essa, olha o seguinte, o Rio de Janeiro, se não souber chamar, eu vou gritar, hein? Priscila Freitas, representando o Rio de Janeiro, vamos lá, Priscila! Ó, do ladinho, ó.
de Roraima. E samba, o samba. Samba, vambora. Doutor Ray, levanta aí que você tá sambando melhor que as bolsas. Vem cá, Doutor Ray. Vai sambar com ela. Vai, Doutor Ray. Vai sambar. Deixa eu ver. Ah, não, não. Ai, eu mas sambo com gringo. Eu sambo com gringo. Você samba bem. Mostra, mostra se eu sabia. Essa aí samba. Ah, essa samba bem. Olha, olha. Essa bem essa. Essa sabe. Olha a mãozinha bonitinha. Essa tá sambando. Olha. A mãozinha, a mãozinha. Eu tô tendo ataque do coração, gente. A pena que eu sou o único médico aqui. Para, não, olha, tem cara gringuinha, mas é brasileira mesmo. Ela é musa da Fórmula Indy Brasil. Musa das Olimpíadas aí, ó. Vai ter que sambar muito. Agora eu vou chamar a Camila, representante de São Paulo. Vamos ver se o paulista sabe sambar. Para a música, para. Que é isso aí? E o samba? Samba. É bunda, eu tenho. Agora... Mas que adianta ter bumbum se não sabe sambar? Ah, gente, vamos, me ajuda então. Natural. Vem cá, mas se ganhar um concurso de onde sambar pra sair na escola de samba, fazer o que com o bumbum? Tem que ter um bumbum sem silicone, perfeito, só que sambar. Que serve o bumbum lindo se não pode sambar? Pra que serve? Eu não sei, você que me diz. Você que tá concorrendo a Miss Bumbum? Ah, o requisito não é saber sambar. Não, porque assim, por exemplo, se você tem um bumbum bonito, um corpo bonito, vão te convidar pra sair na frente de uma bateria ou lá na... Né? Porque se você tem um bumbum bonito, por exemplo, ou você vai posar mostrando o bumbum, posar pelado de biquíni, né? Ou vai sair no carnaval, porque no inverno, esquiando, que não vai fazer sucesso o bumbum, né? Ah, mas daí a gente treina. O importante é ganhar o concurso. É verdade. Você é capitalista. O negócio é ganhar, depois a gente se vira. É isso? Isso aí. Sabe meu passinho? Bota, se vira. Vai, vai, vai. Bota, ela vai. Vai na fé. Ah, sabe um pouquinho. Fecha a perna, fecha a perna. Aqui, ó, ó. Ah, não tá tão ruim, não. Perto das outras, ela tá até bem, assim. É bom que tá todo mundo mais ou menos igual, tem algumas que sabem, mas pelo menos tá todo mundo ruim, né? Né? Já chego falando. É verdade, ela é honesta mesmo. É isso aí. Gostei, capitalista honesta, pode ir pra lá, em São Paulo, gostei. Essa foi honesta, falei de ser sambar. Agora vamos ver a Samantha de Sergipe. A Samantha, deixa eu ver a Samantha. Vai, Samantha. Nossa, minha professora de samba hoje já tá morrendo, ela tem um ataque. Gisele, não se mata, Gisele. Eu pulei. É pra dar impulso. Elas pulam pra dar impulso pra sambar. O braço é pra levar? Ô, Samantha, o braço é pra levar? Vai embora. Mas pelo menos tem um bumbum lindo. É isso que vale. Pronto. Vai lá. E agora, Luz. Luz Muniz de Tocantins. Não sabe também. Vai ser empolgada. Empolgou essa aí, gostei. Essa aí tem um pequenininho, então ela rebola bem, gostei. Ó, essa samba. Obrigada, Luz. Gostei de ver que pelo menos, ó, tem algumas que sabem, pelo menos. Não, vem cá, hoje eu vou dizer pra você, Dr. Ray, você é um gringo que não entende muito de samba. Aqui não se impressione, que a maioria não sabe sambar. Desculpa falar, meninas. É samba gringo, como você falou, né? Mas eu também faço samba gringo. Então não, você sabe sambar? Não. Mas então, alguém aqui sabe sambar? Eles vêm aqui, gente. Pelo menos eu tenho desculpa. Deixa eu ver. Vai, vai. Agora vai.
Mas que demonstra? Ele é tímido. Não, né? Que eu saiba sambar. Uma coisinha mais lenta eu acho que dá pra sair. Tá, vai, vai. Coloca aí, vai. A luz que vem do céu brilhou no meu olhar. Isso eu não sei, não, mas isso aqui eu sei, ó. Isso aqui já é mais um pagodinho. Vai, bota, bota o samba, vai, bota o samba, bota. Isso aí eu não sei, o Hugo sabe, vem cá. Só ouvir, ó, vai, ó. Peraí, vou chamar uma moça aqui. Mesmo com a botinha. Peraí, calma, volta, Hugo, volta. Show. Eu vou chamar a Aline, que ela é musa do Palmeiras, então, a musa do carnaval, vem cá. Sério, mesmo? Vai. Bota aí, vê se ele tá sambando direitinho. Samba com ele, vai. Essa é a samba. Chega, eu já tô tímido já. Vem cá, mas ele tá trotando, ele não tá trotando um pouco? Como é que é? Samba aí pra ela ver. Ah, vai, Hugo, vai. Mandou bem. Bonitinho, tá trotando. Bonitinho, mas eu não é nessa não? Desculpa. Como é que tá a história bonitinha quando você viu esse bonitinho? Luciana, sabe quem samba bem? Quem? Você. Pois é. Mas você samba. Você, linda. Eu já fui em bateria de bateria há 4, 5 anos. Você. Né, samba, Luciana. A Luciana tá ferrada. A Luciana tá com o dedo quebrado. Isso é samba, né? Bem, samba tem a sensualidade. Sim, isso aí quando a gente fica cansado pra enganar. Né? Sim, é o bracinho. E por que ela tem a galera sambando pra trás, né? Ah, é falta de prática. Eu também um dia já sambei pra trás. Eu também. Então hoje... Agora tem que ir pra frente, né? Porque agora o Brasil a gente só vai pra frente. É Olimpíadas, é Copa, anos 2013, a gente vai pra frente. Pra frente sempre, mas... Samba pra frente, tudo. Se treinar, elas vão mandar muito. Ou então pode começar de costas também, né? E já começar indo pra trás, assim, né? Porque o bumbum é bonito de todas. Miss Bumbum, né? Exatamente. Cocada, você que tá aí, Cocada. Tá relaxado, né, Cocada? Olha lá. Cocada, o que você achou, o samba? Peraí, Cocada, vem aqui. Fala a verdade, Cocada. Você que entende de samba, você é do Rio de Janeiro, me fala. Dançou nada, parecia que tava de Walkman, escutando outra coisa. Mas aí, se botar um funk, elas vão dar um show, hein? Olha lá. Se botar um... Tinha notado isso. Será que elas estavam no ritmo errado? Elas estavam pra dançar funk, é isso? É, pra funk dá magia. Tinha uma aí que já entrou assim, como é que era? Entrou assim, né? Roqueira essa. Roqueira, purinha. Daqui a pouquinho, boa ideia, Cocada, tá vendo? Daqui a pouco eu vou botar o funk. Luciana, pergunta. Eu tenho a impressão que as nossas plateias aqui na Rede TV é pra arrasar. Eu tenho a impressão que alguém na plateia, uma das nossas belas, sabe sambar, o que você acha? Que todo mundo sabe sambar. A mulherada sabe sambar. Levanta o braço, quem sabe sambar. É, a mulherada é aqui, mas ó, quer ver uma coisa? Ninguém. Quem sabe dançar funk? O funk tá que tá, né? Mas tudo bem. Agora é o seguinte. Queria ver o rosto das moças também, né? Calma, são muitas moças. Muitas fichas, muitas moças. Bom, eu tenho aqui... Eu vou chamar... Peraí, calma. Doutor Ray, vem aqui. Você é meu assistente de palco aqui hoje. Vem cá. Chega a hora de explicar como fazer um bumbum? Que isso, tá bom. Eu adoro o seu bumbum, linda. Marcelo, você sabe, eu sou seu irmão. Meu bumbum tá tão pequenininho. Eu já vi esse bumbum na piscina. Meu marido falou que eu tô mais pra osso. Cada cultura tem sua preferência. Certo. Respeitamos. Mas também tem o bumbum universal. Qual que é o bumbum? E tem universal? Regras do bumbum. Que é? Posso mostrar? No meu não, né? Não, no seu não? Não, no meu não. E uma das nossas belas, posso mostrar? Pode, a gente pode mostrar agora, Cláudia? Posso emprestar uma das belas? Posso? Eu não sei, gente, eu vou mostrar. Aí. Encontrei dois bumbuns, certeza naturais. Pegar? Posso usar essa linda? Posso, querida? Qual é o seu nome? Vamos mostrar o rosto também. Vem Mariana. Cá, peraí, okay. Calma. Gente, existe... Olha que você... Posso mostrar as regras do bumbum? Eu já perdi, ela bumbum. Tava na... Peraí. Primeiro é o seguinte. Como é seu nome? Tem regras. Eu perdi a contagem aqui. Mariane. Você é da? Piauí. Não, tá aqui, deixa eu ver, ela é do Piauí.
Porque tem regras. É, não, na medicina, do bumbum perfeito. Ranieri, posso mostrar seu rosto? Pode. Mostra o rostinho aí pra gente. Ah, já não precisa nem tirar a máscara, já sabe que é deixa perfeita. Ver. Olha, ó o rostinho. Linda. Oh, meu Deus do céu. Bela mulher. Interessante, linda, você linda. Os olhos lindos. O nariz é um nariz forte, mas bonito, bem... Boquinha, assim, a boquinha é linda. Funcionou pro rosto dela, né? Funcionou. Olheirinha tá na posição certa, olha. A orelha deve ser a altura mesmo. Do olho, do lado do olho, perfeito. A distância entre olhos é a distância de um olho. Uhum. Ela tem aqui a maçãs altas, né? Okay. Lábios lindos, cabelinho lindo. Mas estamos aqui pro bumbum. Gente, a regra universal do bumbum. Que câmera que eu estou? Qual é a regra universal? Essa é minha câmera? Gente, na mulher, esse osso aqui é chamado a escápula. Ah, isso eu me lembro. A escápula. Na mulher, deixa eu girar. Eu estou tentando girar para a câmera, assim. É... Ah. Na mulher... Não, gente, preciso de outro ângulo. Na mulher, para mostrar aos nossos amigos em casa. Na mulher, vou usar essa câmera aqui. Ah, meu irmão! Todo no espelho do agora. Meu programa, melhor fotógrafo do Brasil aqui, gente. Ei, ei, calma. Olha. Lá. Fiquei tirando então, a bola dele. Na mulher, a escápula, o bumbum, uma linha vertical, segue minha mãozinha, devia ultrapassar a escápula. Você lembra dessa regra? Então, no bumbum da mulher, você desenha uma linha vertical, okay. Tem que ultrapassar a escápula. Juiz... Primeira regra. Tá, mas será que os juízes sabem disso? A gente é juiz também, né? Eu sou juiz também, tá, eu ajudo eles. Não, não. Os bonitões sabem disso. Olha, é tudo bonitão lá, você eles conhecem disso? As regras. Tem que passar, você que é professor de ginástica, sabe que o bumbum tem que estar maior também? Não, não sabia disso você não. Você não sabia, tá vendo? Você sabia disso? Não, estamos aprendendo agora. Eu não sabia de nada. Segunda regra. Fica todo mundo em pé, querida lá. Pode vem, aqui hoje vai todo mundo saber de tudo. Ó, eu quero... Ah, pode chegar aí? É, ficar aqui no meu lado. Chegar junto. Ah. Pode ficar, Hugo. Não precisa ficar com medo, não, Hugo. Não, eu não fico, não, aí. Tu é assanhado, hein, Hugo? Eu? Oi? Aí se eu tô... Se eu, não chego, água, se eu não chego muito perto, eu tô com medo. Se eu chego perto demais, é assanhado. Ah, eu gosto dele. Esse aqui... Animado. É, Hugo, é muito fofo. Hugo, hoje você desencalha, hein, Hugo? Deus, não, não tô encalhado, não. Você tá doida? Hoje eu tô finge que tá com a mulherada gosta. Vou pra Goiânia. Finge que tá com a mulherada gosta. Vamos lá. Regra número 2. Regra número 2. Não esqueça, vai ter provinha. É. Vai ter provinha. Regra número 2. A posição do bumbum. Certo. Com a relação do resto do esqueleto, ok? Certo. Então, você pega a mãozinha dela. Primeiro osso metacarpal. A cabeça do osso metacarpal. No bumbum perfeito, cai exatamente nessa linha chamada infragluteal. Você vê que o ossinho dela cai exatamente na linha. Então isso é perfeição. Regra número 2. Tá pronto pra regra número 3? Eu tô. Se não for nada ginecológico, tô muito pronta. É, hoje não é. Não, amanhã ó, o show que eu faço amanhã é show de vagina. Hoje não. Não, hoje aqui é, não. Hoje aqui não. Não tem isso, não. Hoje é bumbum, gente. Não, é, não, aqui não tem nada. Por favor, não atrapalhe o doutor. Aqui a gente número 2. Tem... Ó, até pra ponto. Olha aqui. Hoje eu tô catedrático mas mesmo. Isso aí você não vai em lugar nenhum, não. Isso viu? Aí lá em Goiás não fala manteiguinha da bunda. Isso é manteiga, esse negócio. A minha varinha. Que regra é número 2, 3. Não, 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 aí não pode enfiar. Não, não vou enfiar, não. Não, pelo amor de Deus. Não se preocupe, querida. Pega mal, olha, regra número 2, 3, desculpe. A linha infragluteal certo. Só devia ir metade. Se vai até outro lado... Ah, não pode vir até aqui, né? Se vai até outro lado, bumbum caído. Então, cá, a linha dela para aqui, exatamente caiu, no meio, que é perfeição. Espera, deixa eu entender uma coisa. Tem uma linha que vem até aqui? Perfeição. Eu vou colocar dois bumbuzinhos, não, peraí, um do lado do outro. Ô, Dr. Ray. Vem, lindinha, vem. Qual é o seu nome, querida? Dr. Esse aqui Ray. Eu escolhi, esse aqui são naturais. Calma, Dr. Ray, respira. Já vão falar mal da gente mesmo? Porque vão falar que a gente tá falando de bumbum? Esses aqui são então naturais. Vão fazer valer a pena. Deixa eu saber o seguinte. Naturais. Porque tem link que vai até aqui? No bumbum que está começando a ficar frouxo. Ah, não. Né? Começando a ficar... Falta exercício, coisa assim... Então, a linha vai até outro lado, porque tá caindo o bumbum. Ai, que tragédia. É como você, pode colocar um lápis embaixo. Pode colocar um lápis embaixo. Então, os franceses chamam isso de tristesse. Caiu exatamente no meio da perna, ok? Que mais? E olha, outro bumbum aqui, lindo, outro natural. Você vê que no bumbum perfeito, nem todo bumbum aqui é natural, hein, gente? Hoje, nem todo bumbum aqui é natural. O seu é natural? Alguém mentiu. Mas ela até melhor que perfeito. Ela caiu um terço da distância. Entendi, não tem nem a dobrinha, perfeito. Né? Perfeito. É tão pra cima. Impressionante. Tá pronto pra regra número 4? Dela então, ela cai exatamente na metade. Você vê que se medir a perninha dela,
vai sair mais ou menos 16 centímetros, cai exatamente no 8. Então, perfeito, desculpa, levou tanto tempo pra falar perfeito, eu tô tendo um ataque do coração. Eu tô tendo um ataque do coração, gente. Regra número 4, tá pronto? Não, peraí, eu vou perguntar. Ô Carlos, você é personal trainer, você não sabe. Eu não sabia nada disso. Mas vem cá, mas aí você vai ficar fazendo agachamento, o bumbum vai crescendo, vai. De repente vai ficar meio disforme. Você tinha que saber que não pode passar, tem que passar aqui. Não. É que você fazendo exercício, fazendo agachamento, é difícil o bumbum ficar disforme ou ficar sair da proporção da perna e do resto. Agora, realmente, a linha do glúteo vem cá, ficar na metade da perna. Uma coisa que eu acho estranho, que aliás eu vou até falar ao Dr. Ray, às vezes as moças ficam com um bumbum tão grande que fica maior que o resto, com uma coisa exagerada, não fica? E sabe que alguns homens gostam, mas universalmente não. Posso falar? Fica bem. Posso falar? Olha, até a boca bonita também, moça bonita. Eu vou pedir para as meninas, pode voltar para lá. Eu vou pedir, antes do Dr. Ray acabar de explicar, vou pedir para elas mostrarem o rosto. Vamos fazer o seguinte, vamos tirar as máscaras? Pois vou usar você. Pode voltar para o lugar para a gente poder ver o rosto. Quanto maior, melhor. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, Dr. Ray, vamos ver o rosto. Eu vou aqui pro lado do Dr. Ray, que eu quero ver o rosto das meninas. Posso chamar as meninas para a gente dar uma olhada? Deixa eu ver, Graziela já tirou. Quem? A Catiúcha? Catiusca. Catiusca, um passinho à frente pra gente mostrar o seu rosto. Ana, rosto. Deixa eu ver o rosto da Ana. A Eliana, o rosto da Eliana. Amanda, o rosto da Amanda. Peraí, ele tá perdendo a conta, hein? Cibele. É a Cibele. A Rafaela. Amanda, Ludmilla, Gisele, do Maranhão, Aline Bernardes, do Mato Grosso, Noeli, do Mato Grosso do Sul, Ana Júlia, de Minas Gerais, Karine Felizardo, do Pará, Jéssica Lopes, da Paraíba, Laura Keller, Paraná, Ana Paula, do Pernambuco, Mariane Piauí, a Priscila, Rio de Janeiro, a Cris Andrade, Rio Grande do Norte, Isis Gomes, Rio Grande do Sul, Suelen de Rondônia, Tamara de Roraima, Andressa de Santa Catarina, Camila de São Paulo, Samantha de Sergipe e Luz Muniz de Tocantins. Andressa, vem cá, vem pra cá, Andressa, me ajudar aqui, que você é a porta-voz aí da galera. Andressa, você é a porta-voz do concurso, é isso? Exatamente, estou representando os 27 estados e vim explicar um pouquinho do concurso. Pode ser? Bom, gente, a votação, por enquanto, ela é popular. Você acessa o site www.missbumbumbrasil.com.br e você ajuda a escolher as 15 finalistas que vão disputar a final, que vai ser dia 30 de novembro. Apenas 15 dos 27 estados vão chegar à final, sendo que 5, as 5 mais votadas, vão levar pontos, que vai ser decidido dia 30 sobre um júri de 10 jurados. Ok, deixa eu te perguntar uma coisa. Quais são as regras? Pode ter bumbum de silicone? Não, não pode. Eu até tive que fazer raio-x para provar se havia prótese ou não. É, deixa eu te falar. Por exemplo, o Dr. Ray aqui falou que tem alguns cambalachos. Sabe o que é cambalacho, Dr. Ray? Cambalacho? É mentira? Cambalacho. Fala cambalacho. Cambalacho. Cambalacho is like a trick, you know? It's a like, trick. It's a like, dirty trick. Yeah, dirty trick. Mas não passa por esses raio-x aqui. É. Pode ele passar sabe. Pela máquina, por exemplo, não esse. Eu vou falar que ele não pode revelar. Então, Dr. Ray, if there is a cambalacho aqui, you mustn't say. Porque se ele falar, a menina pode ser, hoje, desclassificada. Não vou falar. Exatamente, exatamente. Porque não pode prótese no bumbum, né? Na regra é clara. Diz mas não pode prótese ou não pode enfiar? Porque pode enfiar umas coisas, tipo, que ele falou ali. Tem várias coisas. É, existem vários produtos que podem ser colocados no glúteo, mas no concurso está estipulado prótese no bumbum. Ah, então responde.
o resto de produtos então, não tá no... Então tem várias operações. No... Eu vi também. Outra coisa, pode prótese em outro lugar? Porque aqui eu tô vendo que todo mundo tem. É, na verdade o concurso ele é o bumbum. Então todas as meninas, a maioria tem silicone nos seios. Isso não importa, né? No seio, na boca, na bochecha, no bumbum, no... aqui tá tudo. Mas a Miss Universo ganha, na verdade, é um conjunto, né? O desfile ele também vai ser de gala. Vai ser diferente esse ano, vai ser bem legal, porque as meninas vão desfilar primeiro com traje de gala, não mostrando só a bunda, né? Vai ser mais... Bumbum. Bumbum. Então, e depois vai ter o desfile com cada uma fazendo a sua apresentação. Mas não vai ter, com certeza, nenhuma apresentação de samba, né? Olha, cada menina vai ter a sua música, cada uma vai escolher qual é a música que vai poder utilizar no seu desfile. É como o concurso de Miss, por exemplo. Exatamente, é um concurso de Miss, só que é Miss Bumbum Brasil, a preferência nacional do nosso Brasil, né? É o que a Luana Dom descobriu por São Paulo, mas... E cada uma vai ter aquela coisinha de falar, que tem um desejo, um sonho, assim? Sim, enquanto cada uma menina desfila, a pessoa que vai estar apresentando, ela vai ficar falando o que a pessoa gosta, qual é a sua frase preferida, o perfume, essas coisas de característica pessoal de cada uma, né? Que também vai um pouco de personalidade, né? Acho que pra te ter, ser Miss Bumbum, tu também tem que ter atitude, porque tu vai representar o Brasil também fora, né? Concorrer ao Miss Bumbum Universo também. Ah, tem o Miss Bumbum Universo? Tem Miss Bumbum Universo também. Que coisa, hein? Eu vou falar que as californianas têm um bumbum bem bonito também, né? Você descobre, Dr. Mas Ray. Não com as brasileiras. Ah, mas lá tem, viu? Desculpa, o Dr. Ray tá puxando o saco, mas eu vou falar que lá aquelas californianas, elas fazem muita ginástica, o povo lá tem um corpo bonito. Não com a brasileira, desculpem. Eu vivo lá. É, não com a brasileira. Aqui e na Inglaterra, o que você acha? O que você achou? Eu não fico olhando pra bumbum de mulher, não, viu? Pra te falar a verdade. Eu sim. Eu estava lá na festa da rainha. Na festa da rainha, todo mundo... Elas são bonitas, mas bumbum com brasileiras só no Brasil. É, né? É o único país que quando eu vou pra cá, sorriso a viagem inteirinha. E a sua mulher fica sorrindo também ou fica chorando? Nos Estados Unidos é mais a conta bancária. Não, tô brincando. Não, casamento não é conta bancária lá, não. Mas a gringa não importa. É só olhar, eu não levo pro hotel. Muito bem. Mas olha, tem algumas meninas aqui que já eram conhecidas, né? Eu tenho aqui a mulher múmia, cadê? Aqui a Laura, né? Cadê? Laura, dá uma passinha à frente. A Laura era a mulher múmia. Era, não é mais múmia. Agora tem também a Jéssica, que era peladona de Congonhas. Cadê a Jéssica? Jéssica ficou pelada lá em Congonhas, é? Vem aqui. Como é que foi a história? Troquei a roupa no carro, o paparazzi pegou, tava muito calor, vidro aberto. Tá vendo? E virei a Peladona de Congonhas. Mas o bom que Peladona é uma só, né, Luciana? Pode aparecer vários e tirar a roupa lá, não vai ser 2012, 2013. Que rosto perfeito, né? Linda. Eu não sei, você gostou? Rosto perfeito, linda. Se você fosse lá, você vai pra Congonhas direto, não vai ali pro aeroporto? Essa vez vou pra Congonhas, não Guarulhos. Essa vez Congonhas mesmo. É, não, porque pode aparecer a peladora de Guarulhos. Quem é peladão de Congonhas? Ele também é o peladão de Congonhas. Tu ficou pelado em Congonhas também, é? Tá, uma vez eu trocando de camiseta, fora do aeroporto, o paparazzo clicou e acabou saindo na mídia. Esse negócio de ficar pelado no aeroporto, se virar moto, o negócio fica engraçado, né? Tá faltando... Vai virar ponto turístico, né? Exatamente. É um bom lugar pra ficar pelado se você quer aparecer, né? Fica pelado no aeroporto, olha que delícia. Imagina ficar pelado em Heathrow, JFK, aí o negócio, bom, abafa. Ibiza, né? South Beach e Congonhas. Agora já sei. Tem mais gente aqui, ó, peraí. A Andressa é musa das Olimpíadas, é isso? Exatamente. Como é que é ser a musa das Olimpíadas? Foi uma história que eu criei porque eu tava em Londres. E ia acontecer as Olimpíadas. Aí, eu, como torcedora, eu resolvi virar a musa das Olimpíadas, me auto-intitulei. Você mesmo? É. Criei uma brincadeira, disse, já que eu tô aqui, eu vou ser musa das Olimpíadas, porque eu vou estar assistindo, vou estar representando o Brasil, e você é a musa. Deu certo? Deu uma maior repercussão. Criei um vestido que virou uma polêmica, porque disseram que eu cobri os peitos com a bandeira do Brasil. Nossa, eu fui super criticada nas redes sociais, até pedi desculpa, porque a intenção não foi essa. Eu acho que se eu tivesse com o peito de fora, eu estaria ofendendo a bandeira do Brasil e não, né, cobrindo, eu tava cobrindo, então...
Mas não pode, viu? Porque eu conheço uma moça que fez isso uma vez e foi... brigaram muito com ela. Fez um biquíni com a bandeira do país e levou muita bronca. Exatamente. Até pedi desculpa depois, porque a intenção não foi essa, né? Eu não imaginei que ia tomar tanto essa proporção. Mas aí existiu uma pessoa que disse também que era musa das Olimpíadas. Ah, teve outra? Ah, teve. Daí eu disse que ela podia ser vice-musa das Olimpíadas. Quem era? Tava a Mulher Múmia. A Mulher Múmia. Ô, Laura, você também se diz a Mulher das Olimpíadas? Todo mundo quer ser a musa das Olimpíadas. Não foi bem assim. O negócio foi o seguinte: como ela se auto-intitulou musa, eu fiz um ensaio que também teve uma repercussãozinha na pintura corporal, fiz uma matéria no TV Fama, e ela se ofendeu. Mas eu nem sabia que existia musa das Olimpíadas. Aí ela falou que eu tava querendo imitar ela, que eu queria pegar a carona no sucesso dela. E não é isso. E ela falou que eu podia ficar com o vice-campeonato. Eu, tipo, como assim, vice do quê? Se você tá inventando uma coisa que não existe. Vice, eu não tô competindo com ninguém. Aconteceu isso. Peraí, calma. Eu quero saber o seguinte, o que que a musa das Olimpíadas ganha, pra começar, né? Porque eu só estou querendo saber o que que ganha. Não, na verdade foi uma brincadeira. Ficou uma brincadeira porque eu tava assistindo, eu fui lá assistir os Jogos do Brasil. Você assistiu muitos jogos? Não, eu assisti só os jogos de futebol, né? Que foi o que eu admiro, que eu prestigio. E aí eu acabei brincando com isso. Botou um site no ar. Oi? Botou um site no ar. O site? Você não falou que você ia colocar uma promoção no site? Como é que você virou musa dos Olimpíadas? Só pra você? Não, não, achei... não, eu sei, você se auto-intitulou, mas você falou pra alguém, não? Não, ela não falou com ninguém, ela inventou. Ela falou, ai, sou musa das Olimpíadas. Até eu vou na rua e falo, ai, sou musa de não sei o quê, boto uma faixa e viro musa. Não, desculpa, mas o que eu tô perguntando é o seguinte, você fala, sou musa das Olimpíadas, o Dr. Ray pode falar, eu sou o muso da... da cirurgia plástica, né? Só ele sabe. Eu sou, é verdade, eu sou. Fala aí, Dr. Ray, fala, eu sou. Não, brincando, brincadeira. O Hugo pode falar, eu sou o muso entre os baixinhos e lindos e cheirosos. Beijo pra nós. Energético. Você é o muso do sertanejo universitário, não pode? Oi? Vai ter que contar pra alguém, né? O muso? É, o sertanejo. Tem que contar pra alguém, tem que usar um negocinho? Eu não sei, tem que usar um negocinho? Tem que usar uma faixa, né? É, você se auto-intitular musa. Acho que quando tu é vaidosa e tu te ama, eu acho que tu pode te autoelogiar se as pessoas todo dia dizem assim, vai, você consegue. Tinha alguém falando isso? Claro! É. As pessoas que... os meus fãs do Twitter... que eu, sua mãe, teu pai... Meus fãs do Twitter, que eu amo, beijo pra todos, muito obrigado. A minha mãe, então assim... existem pessoas... Mãe sempre dá apoio. Eu trabalho como modelo, existem pessoas que sempre incentivam. Eu acho que isso é importante, sabe? Eu acho que você pode dizer, eu me amo, eu sou. Por que não? Você é leonina, amor? Não, eu sou libriana. Entendi. Não, porque... não, não, e ó, vou falar. Eu acho que tá certíssimo. Cada um pode ser a musa do que quiser. Só que eu acho que tem que contar, né? E você, não virou musa também? Não, aí, tipo, ela me falou assim, ah, que eu tava imitando ela. Eu falei, não, Andressa, eu não tô te imitando, porque eu não sabia realmente que existia. Eu fiz a matéria super de boa. Não... de musa também? Não, não foi de musa. Na verdade, foi uma pintura corporal. Vocês querem lutar aqui, pelo amor de Deus, me tira dessa. Eu apanhei em rede nacional, gente. Eu não sei brigar. E ela me chamou pra lutar no ringue. É... no TV Fama, o repórter, o Franklin, ele perguntou se eu... lutaria com ela, já que a gente tá numa competição. Aí eu disse assim, não, lutar assim, de brigar, porrada, também não, né? Mas se ela aceitasse um desafio, eu até iria. E aí... luta! Cara de brava mesmo, hein? Não, não. Não, e aí foi isso. Aí eu perguntei se ela queria e ela aceitou, foi só... eu não vou arregar, né? Vou ter que procurar um profissional, até sou amiga do Serafim, vou pedir umas lutas pra ele, ó, Serafim, me ajuda. Puxa. Lá, porque a moça aqui sabe lutar boxe, ela sabe lutar Muay Thai, e eu não sei lutar. Não, eu não sei lutar também, eu vou ter que ter aulas também, porque eu não sei lutar nada, não, não é verdade não. Não sei. Eu sei que a gente vai brigar e vai resolver, aí o que importa é tá lá. Não tem um lutador, como é que é o nome? É o... Anderson Silva. Serapian, Serapian, sei lá o nome dele. Com quem? Tem? Não, não é meu. Não, minha diretora falou no amigo meu. Quem? Não é meu amigo. Esse. Ah, você pode, se você quiser começar a brigar agora, eu tô só olhando, eu tô com sinusite, eu não posso interromper, briga nem. Inclusive. Coisa no sabão. O que vocês acham? Com sabão? No sabão seria legal, né? Ou gel.
Gel, temos gel aqui. É Rede TV, temos gel. Não, gente, tem que brigar no rio com proteção, Deus o livre. Eu não posso. Vai que estoura aí alguma coisa que não pode estourar. Estoura mesmo? Não estoura nada. A gente bota um sutiã bem firme. E o jiu-jitsu? Jiu-jitsu? Não rola, foca. O jiu-jitsu fica bem. É Brasil. Vamos ver, vamos combinar essa história. De repente, vocês podem tentar lutar aqui a semana que vem. Se ninguém sair fora, né? Você topa a semana que vem? Eu tô quase caindo aqui de medo de calma. Né? Se a gente colocar o ringue aqui, vocês topam brigar aqui? Vamos lá, né? Eu não sei, mas a gente aprende. Eu desafiei ela. Gel, se ela vai topar, tô dentro também. Vamos. É meio bravo, hein? Não, o pessoal acha... Você tá ligando se ela é a musa? Oi? Ela quer ser a musa, porque você não deixa ela ser a musa? Não, eu deixo, capaz, não tem nada a ver. É que ela que falou que eu tava imitando, mas eu não tô imitando, eu não quero imitar ninguém, não. Por mim, ela pode ser musa do que ela quiser, Deus o livre. Não importa, não. Ela pode ser musa. A mãe dela gostou, os amigos dela, todo mundo. Claro, que bom, que ótimo, acho super digno. Eu só não entendi uma coisa, quando vocês... Eu vou deixar vocês irem, mas se você se intitula musa, alguém tem que saber, você botou o site... Então, eu povo. Intitula. Eu divulguei nas redes sociais. Eu fotografei lá e disse, gente, eu tô aqui, eu vou ser a musa das Olimpíadas. E comecei a fazer isso no Twitter, divulgação, blá blá blá. Então foi o que aconteceu. Tomou essa proporção que acabou caindo na internet, dizendo que eu estava me auto-intitulando musa. Então, difícil essa palavra, né? Exatamente. Auto-intitulando. É, exatamente. Então isso, o fato de tu auto-intitular alguma coisa. Oh, arrasou! Arrasou, vai. Auto-intitular, arrasou. Alguma coisa, isso gera polêmica, né? Ninguém quer saber se você é formada, se você estudou fora, se você é de boa família. Todo mundo quer saber bafo. Então, é isso mesmo. É o que gera. Não, mas alguém quer saber de faculdade? Alguém tá aqui porque fez faculdade? Não. Não. Não, mas ninguém quer saber. Você fez? Fez faculdade? De matemática? Você não fez faculdade de matemática? Matemática? Você não fez faculdade de matemática? Quem faz faculdade de matemática? Eu dei um passinho à frente. Eu sempre quis saber quem faria matemática. Você. Tá bom. Qual é a equação? Então todo mundo pra trás que eu vou botar o Hugo e o Thiago pra cantar, porque depois dessa... Vamos lá, vamos cantar pra moça. Vamos cantar. Pra moça da matemática. Então... Eu quero ver você. Não gostar do que eu vou fazer. Eu quero ver. Vou te amar até o dia amanhecer. Você dá vontade de pegar, levar pro escurinho e depois para agradar. Então, eu quero ver você. Não gostar do que eu vou fazer. Eu quero ver. Vou te amar até o dia. Eu quero ver você. Não gostar do que eu vou fazer. Eu quero ver você. Não gostar.
Você quer? Então tá! Muito bem, muito bem. Obrigado, agora obrigado pela seguir. Dança, viu? Obrigado pela dança, o presentinho seu já tá aí. Posso mandar abraço? Posso mandar abraço? Pode aqui, mandar. Pessoal de Paranhos, Mato Grosso do Sul, Venceslau Braz, Mato Grosso do Sul também, e Monte Castelo, São Paulo. Cidades que nós teremos shows agora, né, nesse Venceslau mês. Braz é Paraná. Tem que ralar, porque tá todo mundo. Esse é o nosso DVD, em todas as lojas do Brasil. Aproveitar, Luciana, mandar um beijo pra todos os radialistas. A gente tá indo embora, não. Oi? Não estamos indo embora, não. Não? Tem mais. Mas deixa eu mandar beijo pros radialistas, então, que ajudam a gente. Esse que dia foi dia do radialista, foi né? Foi dia do radialista, é verdade, né? Sabadão, é, sabadão. Mas olha, senta aqui, porque agora eu vou brincar. Obrigado pela dança, obrigado. Viu? Ah, você gostou? Você? Tá, eu quero ver você a dançadinha. Não gostar do que eu vou fazer. Safado, baixinho, safado. Obrigado. Dr. Ray, vem aqui, Dr. Ray. Eu vou chamar o Dr. Ray comigo. Calma, Dr. Ray. Eles cantam bem, né? Os caras cantam super bem. Eu quero que... Peraí, eu vou pedir uma... Eu vou pegar uma pessoa aleatória aqui. Vou pedir pra você analisar, tá? Deixa eu ver. Peraí, a Miss Bahia, talvez? Bahia, por favor. Vou começar a dançar, se não fizer a rápido. A Bahia, Amanda. Vem cá, Amanda. Eu vou deixar a Amanda aqui dar uma voltinha, Amanda. Eu vou deixar ela... Parabéns. Dr. Ray. Sim. Depois dos comerciais, você vai me dar, assim, todo o perfil da Miss Bahia, tá bom? Eu queria dizer parabéns pra todas as meninas, que é muito esforço. Ele tá assim, ó. Parabéns a todas. Vamos lá, vamos pros comerciais, eu já volto. Fiquem com a gente. É isso aí, Dr. Ray. Dr. Ray, tudo bem, Dr. Ray? Não, gente, A boca na botija. Carlos, chama Carlos, a ambulância. Tá bem? Oi. Tá bem aí, Carlos? Tranquilo. Beleza aí? Tudo bem. Bom, então vem cá, Dr. Ray, vem pra cá. Eu vou chamar o Carlos também aqui do meu lado. Vem aqui, Carlos. O Carlos fica aqui do meu outro lado. Olha a varinha. Como leigo, a gente é leigo. Nós somos leigos, nesse, né? Deixa o bonitão do outro lado. Então vamos lá. Por favor. Cadê a Amanda? Era a Amanda da Bahia, vem pra cá. Miss Bahia. A Miss Bahia. Vamos lá. Lindas, parabéns. Pode analisar, Dr. Ray. Posso girar? É linda, altura linda, bonitinho, com muito esforço no corpo. Mas como dia de bumbum hoje, né? Estamos escolhendo o bumbum. Juro por Deus, o programa que eu tô fazendo amanhã é área íntima. Juro não, por não, Deus. Hoje é bumbum. É, então, o que eu tô procurando como cirurgião é uma cicatriz pequenininha aqui. Uma cicatriz pequenininha aqui. Eu tô procurando pele escura. Por quê? Quando você faz lipo, a pele fica ondulada e escura. E eu tô procurando... Eu tô procurando uma incisão pequenininha aqui. E aqui tô encontrando nada. Eu acho que esse bumbum é natural. E olha, o bumbum perfeito é um coração de ponta cabeça, que já explicamos antes. Ah, é porque às vezes bota um negócio aqui, como diz a minha enteada, um calompo. Não pode ter um calompo aqui, né? No bumbum artificial, me traz minha mesinha de cirurgia, por favor? Minha enfermeira? Então... A gente pode fazer uma incisão aqui no meio, não, não precisa ir no meio. Com bisturi e colocamos um implante enorme. Mas sabe o bumbum dá errado? Dá pra ver? Fica com calompo aqui, fica meio... Você pode ver o perífero do implante aqui, você viu? Você tá vendo? É quase como tá vendo? Uma área durinha aqui, que é óbvio, mas ela não tem nada. Eu não tenho nem vejo evidência de bomba, porque ela teria acne. Se a minha tem você, muita acne... Ela tá bem. Ela tá bombando. Ela é natural. E não pode bombar porque o clitóris começa a crescer. Calma. Não fica nervoso. Calma. E os lábios grudam respira, juntos. Respira. Isso é o programa de amanhã. Respira. Não pode bombar. Então, eu acho que é tudo natural. Exercício só e genética. Ela bonito. Não tem nada. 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 Nada, nada. Natural. 100%. Amanda, bem-vinda. Você é da Bahia, certo? Minha mesa. Eu tenho. Da Bahia? Sim, sou do estado da Bahia. Você tem alguma cirurgia, sim? Tenho. Dr. Ray? Eu estou em outro planeta, porque a minha mesa aqui, é cirúrgica. Dr. Ray tá levando gato por lebre, como é que é o negócio? Explica pro Dr. Ray aqui, conta aqui. Eu não vou nem falar nada. Conta aqui pra ele, vai. Conta. Preocupado, sem meus instrumentos? Dr. Ray. Não é cirurgião. Eu sei que você é brasileiro. Vou até tirar aqui meu protetor de ouvido, porque eu, peraí, eu fiquei com dó do Dr. Ray aqui, calma. Tadinho do gringo.
Doutor Ray, você se considera muito brasileiro, certo? Meu pai é americano, herói da Segunda Guerra Mundial para os Estados Unidos. Herói. Minha mãe é brasileira e gaúcha. Uhum. Mas eu me considero, como sou metade metade, eu me considero brasileiro. 100%. Vamos de novo. Doutor Ray, então, veja. A Amanda, ela está representando a Bahia. Estou até nervosa agora. Amanda, conta pro Dr. Ray aqui. Você reparou, você, por exemplo, que você é brasileiro mesmo, certo? Eu sou brasileiro mesmo. Brasileiro mesmo, né? Mesmo. Você, quantos anos você tem? 29. 29. Você olhando assim pra Amanda, assim, toda. Carlos, você olhando, você diria que ela tem alguma coisa assim, ela... Você é leigo, você não é médico, certo? Certo. O feeling de brasileiro, o que você diria? Com relação ao quê? Ao corpo seis, dela? É, assim. É, um corpo bem feminino. Feminino. Ela colocou silicone, você acha? Silicone, tem silicone? É, sem dúvida, sim. Ela, eu vou dar uma dica, aqui é aquele errinho, né? Ela falou que ela tem um, você fez uma coisinha, teve uma intervenção cirúrgica. Ainda não diz, eu acho que eu sei. Você não sabe, agora eu vou dar... Você sabe... O silicone. Eu acho que eu você sei. Você acha que é o silicone? Ah, o implante. Eu acho que eu descobri. Calma. Há controvérsias. Não tem nada a ver com o seio. Acho que é implante. Você acha que é implante. Tem nada a ver com o seio. Então você vai sentar lá. Senta lá, que tu também tá na fila. Carlão. Calma. Tem nada a ver com o seio. Hugo, vem aqui, Hugo. Eu não. Deixa eu aqui. Hugo e Thiago. Thiago. Calma, então peraí, vamos lá. Hugo e Thiago, vem pra cá. Tem nada a ver com o seio. Vem aqui. Acabei de ver. Tudo bem? Hugo e Thiago. Hugo. Tudo bem? Beleza? E aí, Hugo? Tudo bem? Bom. Hugo que é pequenininho, mas é esperto. Uai. Hugo, uai, Hugo. Que já tem. Aprendeu, né, Hugo? Pra não tomar na cabeça, né? Não, eu... E aí, Hugo? Qual seria a pergunta, Luciana? A pergunta é mais ou menos se vocês estão vendo a bela moça. Sim. Sim. O Dr. Ray falou que ela não... Que ela é... Uma moça que malha bastante, porque o abraço é forte, eu né? Falei não testosterona, mas talvez estrogênio. Estro o quê? Não testosterona, não bombando, porque não tem acne. Não botou hormônio masculino. E o estrogênio, talvez. Talvez ela colocou um pouco... Você tá querendo dizer que ela... Tá faltando um negócio. Calma. Demorou. Demorou. Demorou, aqui né? Está a chave. Porque na cirurgia a gente diminui a maçã. Na cirurgia a gente diminui a maçã e a testa. Essa diminui a testa? Não, porque na cirurgia... Diminui uma outra coisa também, né? Transexual, a gente diminui a testa. E claro, e o óbvio, né? E o óbvio. Tirou mais alguma coisa? E o óbvio. Fez a mudança de sexo. Você era um moço antes? Sim. Doutor Ray na balada tá ferrado, doutor Ray na Juro balada. Juro por Deus que eu não percebi de forma alguma. O único que percebeu foi o Huguinho aqui, ó. Tem como perceber, Huguinho mesmo, não, aqui percebeu, ó. Tem como perceber mesmo, não, é tesourou o negócio. Você percebeu que eu tô ligada. Eu percebi porque me sopraram aqui, ó. Não dá. Não tava, não, gente. Não tava, não, é que me sopraram aqui, ó. Me sopraram. Você já percebeu? Não, eu não, aí. Sopraram pra mim e falaram, ó, o negócio não é bem assim, não. O negócio. Rafael, vem aqui, Rafael. Rafael, vem aqui agora. Rafael entende bem, né, Rafael? Rafael, vai. Rafael, você assim. Rafael é um grande conhecedor de mulheres, agora que você é um single man, você não está atrelado a ninguém. Não. Você conhece bem as mulheres? Conheço. Dá uma desfiladinha aqui para o Rafael, nosso produtor, chefe aqui. I'm sexy, I know it. Pode voltar, Amanda, pode voltar. Rafael, me diga uma coisa, Rafael. Você tava segurando a fita métrica, ele até jogou, porque ele não sabe o que é pra medir o quê. Rafael, você viria essa moça, vamos dizer que ela não tivesse ainda participado dessa... Você pegava, Rafael? Pegava, Rafael? Pegava, sim. Eu gosto de mulher baixinha, não gosto de mulher mais alta. Mas vamos dizer que não sobrasse nenhuma baixinha na noitada, e essa gata aparecesse, te pegasse pelo seu topete e falasse, Rafael, vem! Não. Tem o gogozinho. Não. Tem mais gogó? Não tem gogó? Pouquinho só. Pouquinho de gogó.
Mas na noite, como diz o filho do Marcelo, na noite. Mas eles pegam mesmo. Pegam, né? Rafael. Não. Hugo. Hugo. Meu filho, Hugo, você tá maluco, rapaz? Tá doido? Eu quero saber o seguinte, agora já que. Peraí, segura. Como o concurso é sério, tem, ó, a Transsex pode... Respeito demais. Claro que a gente respeita, mas não, né? Não, ele mas tava agora, ali, né? Agora é igual, agora não tem mais nada. Não, mas a gente respeita não, normal. Mas agora não tem mais nada. Não. Mas o concurso pode concorrer... Andressa, cadê a Andressa? Andressa, o concurso ela pode concorrer normalmente agora que ela já não tem mais as, assim, as coisas que teria se ela não tivesse não tirado as coisas que teria? Então, Luciana, esse é o primeiro, ano que uma transexual está participando no Miss Bumbum Brasil. Eu acho que ela tem que ser respeitada. É mais uma coisa, é mais um mérito de uma pessoa, porque existe muito preconceito. E se ela mudou de sexo, se na identidade diz que ela é mulher, e se ela fez a cirurgia, ela tem que ser respeitada como mulher. Então ela pode participar do mesmo no Brasil. Eu concordo, eu só acho meio injusto, porque bumbum de homem não tem celulite, bumbum de homem é durinho, assim, a mulherada tem que sofrer mais. Aí você já tá um pouco na frente, vai. Você viu, aparece. Celulite em homem? Se aparece, só você procurar que aparece. É mesmo? Pô, mas você tá bem, então. Malho bastante, né? Então, parabéns, quebrando aí barreiras. Eu acho que se pode e é aceitável. Ela... Nós mulheres que temos que correr atrás. Se os homens não têm celulite, são durinhos, a gente que tem que ir lá malhar, abrir mão de doce, fritura, gordura. Acho que é isso. O que faz é com a progesterona, com o estrógeno, né? Tudo bem, né? Bom, então vamos todo mundo celebrar. Eu queria agradecer você, muito obrigada pela presença. Pode ir pro seu lugar, desejar a todas as meninas boa sorte. Eu acho o seguinte, né? A beleza realmente são as diferenças, né? O que seria do branco se não tivesse o preto, do vermelho, se não, né? Cada um tem o nosso. E o poder do hormônio também? É. Que pode deixar a pessoa bem feminizada. Que loucura. O hormônio, hein? É muito poderoso. Impressionante. Bom, vamos dar uma cantadinha aí pra gente? Vamos. Eu quero dizer o seguinte, Tem uma moça aqui que é expert em matemática e tem duas ali que toparam brigar. A gente vai ver como é que rola isso. De repente a gente bota a de matemática fazendo conta, as duas se batendo, olha só. Mas, e ó, mas só pra te falar um negócio, chama a atenção do pessoal pra entrar no YouTube, pra acessar o nosso vídeo, do clipe da música que a gente cantou aqui antes, a música Então Tó. Todo mundo convidado pra acessar lá o YouTube. Tá, passamos de 500 mil essa semana, muito legal. Tá muito valendo bem. A pena, entra lá. Peraí, mas só um instantinho, o Carlos não deu. O Carlos, você deu o seu recado? Rapidinho? Você deu o seu site, né? Você deu. Isso, todo mundo é, deu? Meu site, movimentos.com. Você deu o seu site? Não. É, eu quero divulgar só que eu tenho uma empresa em Brasília, que é um salão. Quem quiser conhecer lá, show de bola lá. Muito bem, Dr. Ray, fique comigo, vamos curtir a música. E meu site? Você tem site? Não, meu produto, Taki Gold. Pra perder peso, Taki Gold. E tem o teu livro, né, que você já mostrou. Como? E teu livro. E meu livro, Emagrecer com o Dr. Ray, em todas as livrarias. Obrigado, muito Brasil. Muito bem. Hugo e Thiago, vamos cantar? E a mulherada não sabe dançar samba. E ninguém tem nada com isso. Ó, ninguém tem nada com isso. O nome da música é sugestivo. Todo mundo aqui no Super Pop. Seu amanhecer no meio da gandaia. Tô pagando com o lado enrolado no rabo de saia. Nem tô ligando, meu time saiu na primeira rodada. Tá melhorando, dinheiro acabando e a vida apertada. Vou me virando, ninguém tem nada com isso. Vou cuidar da minha vida, larga do meu pé. Ninguém tem nada com isso. A vida é minha, faz o que eu quiser. Ninguém tem nada com isso. Vou cuidar da minha vida, larga do meu pé. Ninguém tem nada com isso. A vida é minha, faz o que eu quiser. Eu pedi um beijo, ela tanto porrada. Tá me falando que eu sou sem vergonha e não presto pra nada. Mas tá me amando, se ela levantar me vou fora de casa. Tô passando, mas ela ligar, eu respondo pra ela. E eu tô voltando, ninguém tem nada com isso. Vou cuidar da minha vida, largar do meu pé. Ninguém tem nada com isso. A vida é minha, faz o que eu quiser. Ninguém tem nada com isso. Vou cuidar da minha vida, largar do meu pé. Ninguém tem nada com isso. A vida é minha, faz o que eu quiser. Yeah.
porrada. Tá me falando que eu sou sem vergonha e não presto pra nada. Mas tá me amando, se ela revoltar nem vou fora de casa. Tô vazando, mas se ela ligar eu respondo pra ela. Eu tô voltando, ninguém tem nada com isso. Vou cuidar da minha vida, largar do meu pé. Ninguém tem nada com isso. A vida é minha, faz o que quiser. Ninguém tem nada com isso. Vou cuidar da minha vida, largar do meu pé. Ninguém tem nada com isso. A vida é minha, com vocês agora, vai. Ninguém tem. Vou cuidar da minha vida, largar do meu pé. Ninguém tem nada com isso. A vida é minha, faz o que quiser. Vou cuidar da minha vida, largar do meu pé. Ninguém tem nada com isso. A vida é minha, faz o que eu quiser. Queria agradecer a todos, muito obrigada, boa noite. Tchau, tchau, obrigada. Vem a outra festa amanhã.